relação ao contato com os pais fora do horário das aulas, a gente percebeu que a melhor estratégia era ter duas frentes. Uma é para questões pedagógicas, e esse contato era feito diretamente com as coordenações, né? Mas uma outra frente também especificamente para tratar de problemas e dificuldades técnicas que eventualmente os pais ou os alunos encontrassem. Então nós da equipe de TE temos um e-mail institucional da escola, e através do qual os pais conseguem perguntar coisas ali diretamente ou até, quando necessário, marcar uma conferência com algum de nós. Então, muitas vezes nós estivemos juntos da família, do aluno ou até mesmo dos pais, para explicar questões técnicas, dificuldades que eles tinham com acesso às nossas ferramentas online. Então, como que pais e professores devem então se preparar para esse novo cenário que começou de ensino à distância, de ferramentas virtuais e online? Eu acho que esse novo modelo, ele traz algumas quebras de paradigmas, e uma delas, principalmente, é a gerência do tempo e do espaço. Então, para professores, por exemplo, que se viram sem um espaço adequado para trabalhar em casa, tiveram que pensar num ambiente para poder gerar esse conteúdo. E os alunos também, eu acho que a principal dificuldade que eles encontraram foi a organização do tempo dentro de uma rotina diária de uma casa. Então, também isso traz à tona a organização e autonomia sobre a gerência do tempo e do espaço, tanto para famílias quanto para professores. Além disso, é claro, tem o traquejo com as ferramentas virtuais e online, mas que naturalmente vão ganhando espaço, inclusive dentro das aulas, e existe um aprendizado natural em relação a isso. Bom, como é que eu vejo o futuro dessa área, principalmente aqui no Brasil, né? Existem duas coisas distintas, que é quando a gente fala em tecnologias educacionais que permeiam todas as aulas de outras disciplinas, por exemplo. E isso só cresce com o tempo, né? O uso de realidade virtual, de realidade aumentada, de inúmeros aplicativos e dispositivos nas aulas, isso já enriquece e parece realmente que é uma tendência assim, inevitável, que a gente está encontrando e tendo que se adaptar. Agora, existe também uma outra coisa, que é o ensino da própria tecnologia, né? Dentro das escolas, e que faz, por exemplo, o aluno encarar a tecnologia com mais autonomia. Então, ele não só consome as ferramentas e produtos que existem, mas ele pode empreender com tecnologia, inclusive criando novas tecnologias, né? Eu acho que esse é o caminho para o futuro dessa área aqui no Brasil. Então, tecnologias que vão invadir as aulas, inclusive de outras disciplinas, mas também um crescimento da autonomia do aluno quando o assunto é tecnologia. E para isso está presente, com certeza, o ensino da programação, robótica, cultura maker e muito mais, que está dentro desse guarda-chuva do ensino de tecnologia.